Olha só, meninas, como ele tá hoje. Ele hoje tá muito sapeco. Max, tá muito sapeco. Já subiu na geladeira, já subiu lá em cima do armário da cozinha. Já ficou ali miando no pé da mesa quando eu tava tomando meu café. Ele hoje tá sapeco e agora ele veio enrolar aqui no tapete do quarto. Ele tá gostando desse tapete. Às vezes eu coloco ali, ó, no pé do guarda-roupa, no pé da cama. Quando eu vejo, tá puxado pra cá. Eu falei, Bruna, quem é que esse tapete cada hora tá num lugar? Aí Bruna falou, não sei, Mário, eu desconfiei que fosse ele. É você, né, Max? Lhe peguei no flagra, né? E hoje parece, gente, que vai chover. O dia amanheceu bem nublado. Olha aí como é que tá, gente. Bom dia, gente. Como é que vocês estão? Aqui estamos bem, graças a Deus. E eu começando mais um vídeo no canal. Acabei de tomar aí o meu café da manhã. Preparei um café delicioso. O Custódio já tinha tomado o café dele. Já tinha saído. A Bruna ainda tá deitada ali descansando, que agora é bem cedinho. Olha o movimento como é que já tá. Então eu vou entrar agora, vou cuidar da minha casa e vou estar gravando tudo para vocês. Então eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se você veio aqui por esse conteúdo, não se esqueça aí de se inscrever, tocar no sininho para receber as próximas notificações de vídeos. E vamos aí para mais um vídeo. Eu vou começar a organizar a casa, meninas, aqui pela sala. Vou tirar aqui o pó do aparador. Não vou passar pano, só vou mesmo tirar o pó dos móveis e aspirar, deixar tudo aspiradinho. Porque hoje o dia tá nublado, então não tá, a casa não tá suja, né? Só tá precisando só de uma organização. Então, tirar o pó aqui do aparador. Vou dar uma organizada aqui nas almofadas, aspirar o corredor. Vou arrumar lá o meu quarto, que eu não arrumei ainda, depois que eu tomei café. Eu saí ali fora para tomar um ar, né? E aí, ó, tudo que eu for fazendo, eu vou estar gravando. Então, já peço aí, ó, bastante curtida nesse vídeo. E agradeço a você que já está aqui chegando. Deixa aí sua inscrição para continuar comigo. Vou colocar as mantinhas. Tava bastante suja com a reforma. Eu deixei o sofá coberto com elas, né? Aí ela ficou bastante suja. Aí eu fui, lavei. Ficou bem limpinha, cheirosas. Eu gosto quando as mantinhas ficam assim limpinha, porque fica bem perfumadinha a sala. Aí eu vou estar usando elas, né? Cobri o sofá. Já acostumei. Eu aconselho a você aí que, às vezes, tem animal de estimação, como gato, cachorrinhos, né? Se você gosta de uma mantinha assim, eu aconselho que você não fique sem. É muito bom, é muito útil. E aí eu não coloco no sofá todo, não. Eu sempre coloco assim, em um assento. Até mesmo porque, às vezes eu venho relaxar aqui na sala, né? Descansar. Aí eu deito aqui e coloco o pé aqui. Então fica tudo certo, né? O sofá fica sempre limpinho. De dois lugares. Agora eu vou arrumar aqui o de três. Fazer a mesma coisa, né? A outra mantinha tá aqui limpa. Eu já vou arrumar. Já vou vir com a sala já arrumadinha. Passando aqui o aspirador. Olha como o corredor ficou limpinho, tá vendo? E olha quem tá ali, sempre do mesmo jeitinho, toda vez que eu termino de organizar a casa, de limpar. Ele gosta de ficar assim, olha, procurando sempre um cantinho mais fresco. E hoje ele tá gostando aqui do meu quarto e do corredor. Tá vendo que ele tá deitadinho ali? Tá sempre olhando para meu quarto. Né, amor? Tá vendo? Entrou lá pro meu quarto. O corredor tá assim, olha. Já organizadinho, como eu falo para vocês, o corredor ele não bagunça, né? Não tem nem como.
E a sala, gente, ficou assim arrumadinha. Deixa eu pegar aqui, ó, o espanador, esse carregador também, guardar no lugar certo. Olha, e essa planta, gente, a Lírio da Paz, ela essa semana ela soltou uma flor bem bonita, mas aí tava seca, eu tirei ontem. Tô aguardando as próximas flores. Tá ficando bem bonitinho. Tem até folha nova, tá vendo aquela folha mais clara? Essa daí é uma folhinha nova. A sala tá assim, arrumadinha, limpa, né? Que é o mais importante, é que ela tá bem limpinha e organizada, né? Eu aspirei aqui o piso, não passei pano, como eu falei para vocês. Agora, gente, ali eu vou mostrar como tá. Olha a sujeira que tá ali do lado de fora. Ali sim eu vou precisar dar uma caprichadinha melhor, mas primeiro eu vou lá no meu quarto e vou arrumar minha cama, deixar tudo organizado. Aí sim, depois eu venho aqui pro lado de fora. Não sei se vocês perceberam, meninas, mas esse vídeo eu tô gravando um pouquinho diferente dos outros que eu tenho gravado aqui arrumando a casa. Eu tô mostrando por cômodo, fica mais fácil, mais rápido, com mais praticidade. Aí eu quero mostrar como ficou o quarto e antes eu vou mostrar essa caneta, gente. Olha, vocês lembram aí o curso de flores artificial que Bruna fez? Então, gente, essa foi a caneta. Cheguei até a mostrar lá naquele vídeo, lá no dia que ela chegou do curso. Essa caneta, gente, muito boa, firme. A gente pega assim para escrever, tem uma firmeza. E ela tem aqui, ó, um cantinho onde a gente coloca, tá vendo? Fica encaixadinha. Eu estou apaixonada. Todas as minhas anotações, principalmente aqui para o canal, notinhas de compra, tudo eu tô fazendo com ela. Tô apaixonada.
Eu vou estar trazendo assim cada vídeo que eu for usando as peças que ela fez, eu vou estar mostrando individual para vocês. A cômoda tá assim limpinha, organizadinha, graças a Deus. A cama posta de hoje é igual àquela outra que eu fiz aí num outro vídeo. Eu mantive o mesmo jogo de cama, né? O lençol, as capas, travesseiro, tá a mesma cama. O quadro ali da parede, gente, ainda tá lá no canto, tá vendo? O custódio ainda não arrumou, tem coisa que não depende só de mim. E ele tá sempre me ajudando, fazendo as coisas, mas aqui em casa a gente não tem cobrança. A gente vai fazendo tudo dentro do nosso tempo. Como tem uma pecinha lá que pendura ali no preguinho, ela quebrou, então ele vai ver uma certa para colocar uma coisa com segurança. Então por isso o quadro ainda tá ali e a parede da cabeceira da cama ainda tá sem quadro. Aqui também a saia da cama box, eu ainda não coloquei, eu tirei para lavar. Depois da reforma, gente, eu tô trazendo tudo aos poucos. Já tá lavada, tá sequinha, dobrada, mas eu ainda não pude colocar. Eu tô fazendo mais trabalhos leves esses dias e para colocar a saia na cama box, tem que erguer o colchão, dá muito trabalho. Não coloquei o tapete ali, porque eu tô usando esse emborrachado aqui, a poltroninha tá assim. Ou seja, o quarto, gente, tá assim todo limpinho. Graças a Deus, que bênção, né? Fico feliz demais. Agora eu vou lá pra fora, né? Vou dar aquela geralzinha aqui na área. Já vou tirar aqui a água. Eu gosto de usar logo as duas torneiras assim, ó, porque anda mais rápido. E pra mim, praticidade, gente, é tudo. A praticidade faz parte do meu trabalho, da minha rotina do dia a dia. É por isso que eu quero deixar aqui bem claro para vocês que os meus trabalhos não me deixam cansada de jeito nenhum. Pelo contrário, eu começo e termino, gente, sem sequer sentir dor, sentir cansaço, estresse, esgotamento, nada disso. Aqui em casa eu faço meus trabalhos, mas eu agradeço a vocês aí que se preocupam comigo, viu? Às vezes eu recebo alguns comentários que têm razão. A gente tem que ter muito cuidado para não se cansar, para não ficar doente, porque limpar a casa é uma coisa, mas mania de limpeza só atrapalha o nosso futuro. E na limpeza de hoje, gente, eu vou usar esse produto, é um cheirinho, olha, da Teiu. Essa marca é muito boa e é aqui fabricada, próximo aqui da minha cidade, né, que é ali em Vitória da Conquista, é uma faixa de uns cento e poucos quilômetros, e eu uso todos os produtos da Teiu. Gente, é uma marca muito boa. Esse fabricante soube escolher as fragrâncias e o preço é bem acessível. Vou usar só ele hoje para passar um paninho ali na área.
Cozinha limpa, trabalho finalizado. Limpei aqui a mesa, né, com a toalhinha de felpo e a misturinha. Ali já tava limpinho, não precisou. Aqui, ó, o piso é só varri, deixei bem limpinho. A pia também já tá bem higienizada. Vendo? Lavei a louça, coloquei. Gente, eu super indico a vocês, olha, esse suportezinho, ele é furado ali no fundo, tá vendo? E a pra esponja é excelente, então eu super indico a vocês. Pra vocês que me perguntam onde eu comprei, foi na Shopee, tá? Comprei na Shopee, paguei um precinho baratinho, baratinho. Eu não vou falar que foi um preço de banana, porque vocês sabem que banana agora tá muito cara, né? Mas foi bem baratinho. Aqui, olha a minha caneca do YouTube, né? Mara Rios, tá vendo? Se inscreva aí no meu canal, gente. Me ajude a chegar aos 100 mil inscritos aí pra gente fazer uma festinha da placa, né? Ali já tava limpinho. Fogão também já tava, que eu limpei ontem à noite. O feijão já desliguei, gente. Essa panela tá com esse problema. Eu não sei se é certo, mas até mandar arrumar aqui, ó. Pedi pra custódio levar na feira livre de sábado pra ver se arruma a tampa. Que essa panela, ela é nova, é uma panela até de uma qualidade boa, mas aconteceu isso, né? Folgou alguma coisa aí na tampa, aí eu coloco essa faquinha aqui, ó, pra dar uma ajustada. Até agora tá dando certo, né? Eu não gosto de fazer essas coisas não, mas por enquanto é assim, fazendo o que dá, né? É, desliguei ali já o feijão e já tá tudo, graças a Deus, tudo arrumadinho por aqui. Glória a Deus, né? Os banheiros tá limpinhos. Tudo limpinho, graças a Deus. Daqui a pouco o custódio chega, já senta ali no cantinho dele pra assistir TV. E continua nublado, gente. Continua nublado. Vamos ver como é que tá a rua. Olha aí como tá. Bem nublado. Graças a Deus. Gente, como eu tô precisando chover pra minha horta ficar bonita, gente. Começou a ficar bonita, já tá feinha de novo. Mas eu continuo na esperança que Deus é Pai, né? E Ele vai mandar chuva, que a gente precisa. Fala aí se na região de vocês está chovendo, como é que tá, se tá seco, se tá calor. Aqui hoje não tá calor. E é isso, gente. Vou entrando aqui, o Max já tava vindo. Gente, esse gato não pode escutar um barulho da porta ali, ó, da saída, que ele já quer sair pra rua. Tudo bem que ele precisa pra desestressar também, né? Se a gente que é humano não gosta de ficar dentro de casa, porque é que ele vai gostar? Mas ele tá demais. Ainda bem que já fechou ali, como eu mostrei pra vocês, né? Fechou ali aquele buraquinho que tinha na porta. Porque agora, quando ele quiser sair pra tomar um ar, a gente coloca a focinheira nele, dá uma voltinha ali na praça, aqui no canteiro, aqui na frente. E ele fica feliz, né? Se desestressa. A gente gosta de fazer isso mais é na parte da noite, porque as luzes da cidade ficam tudo ligada, fica aquela fresquinha, não tem muito movimento de carro para ele não ficar se estressando, né? É, com medo. A gente faz isso mais na noitezinha. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí de ter ficado um pouco da minha manhã comigo. E eu também quis mostrar pra vocês o meu café da manhã, né? Tô fazendo a minha. Continuo com a minha reeducação alimentar. Tô me sentindo bem, graças a Deus, e pretendo continuar. Eu vou estar trazendo sempre uma das minhas alimentações que eu estou fazendo com a reeducação, né? Então, aconselho a vocês aí que aproveite, faça também junto comigo pra gente poder junto, né, crescer, né? E é isso, gente. Quero deixar um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.